Amores, tudo bem? Vamos fazer a nossa aula de quinta-feira, dia 23 de julho de 2020, fazendo a leitura do nosso alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora são as vogais. A da abelha, E do elefante, I do índio, O da ovelha, U do urso. Agora é a musiquinha das formas geométricas. Vamos ouvir? Eu sou um quadrado, tenho quatro lados. Meus lados são todos iguais. Conte comigo se for capaz. Eu sou um retângulo, também tenho quatro lados. Sou diferente, conte comigo se for inteligente. Somos formas geométricas, você vai nos encontrar em todo lugar. Somos formas geométricas, você vai nos encontrar em todo lugar. Eu sou um triângulo, só três lados, mas em compensação tem triângulo de montão. Eu sou um círculo, nem triângulo nem quadrado. Sou todo redondo, vou rodando pra todo lado. Somos formas geométricas, você vai nos encontrar em todo lugar. Somos formas geométricas, você vai nos encontrar em todo lugar. Quadrado, quadrado, triângulo, triângulo, círculo, retângulo. Quadrado, quadrado, triângulo, triângulo, círculo. Agora são os dias da semana, que são 7 dias: domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Ontem foi quarta-feira, hoje é quinta-feira. Agora vamos contar, crianças: 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hoje iremos fazer o projeto numerais, o número 5. Vamos ver aqui o vídeo que nos ensina como fazer o número 5. E depois vocês irão, ó, podem passar o lápis grafite em cima do número 5, para vocês verem o traçado do numeral. Combinado? Passe em cima do pontilhado o lápis grafite. Depois, vamos fazer o número 5 em cima da linha, das duas linhas. Tá bom, Jardim 1? Depois que fez o número 5 com lápis grafite, bem bonito,
vocês irão pintar o número 5, pintar a moldura e desenhar 5 maçãs de acordo com o número. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5. Combinado, meus amores? Vamos ver o vídeo agora? Olá, amiguinhos! É hora de brincar com os números. Vamos aprender como se escreve o número 5? Sim! O número 5 se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando seu dedinho. Muito bem! Bom trabalho! Você saberia dizer qual desses grupos tem 5 frutas? É o de cima! Muito bem! Bom trabalho! Agora vamos contar usando os nossos dedinhos. Juntos contaremos até o número 5. Vamos tentar? 1, 2, 3, 4, 5! Muito bem! Bom trabalho! Viram, meus amores? Está fácil, né? Usem o lápis grafite para passar em cima do pontilhado, que vai ajudar vocês quando vocês fizerem aqui embaixo, tá bom? Traçado do número 5. Esta é a nossa aula de hoje do nosso projeto Numerais. Espero vocês para a aula de amanhã. Um beijo, fiquem com Deus!